Eu tive a informação de que mais 10 vítimas apareceram depois que a polícia trouxe a foto, a descrição, o nome do suspeito. Este homem foi preso, suspeito de abusar sexualmente de 4 menores. Isso em Bela Vista de Goiás. A polícia cumpriu o mandado de prisão preventiva contra Vitomar Gonçalves Ferreira, este homem de 53 anos. E claro, divulgou a foto dele, porque já existe a possibilidade de outras vítimas, inclusive na parte da tarde. Eu fiquei sabendo que 10 vítimas, eu publiquei essa foto inclusive na minha rede social, 10 vítimas procuraram a delegacia. Vamos ver o que a delegada do caso diz. As investigações em andamento nesta delegacia apontavam 4 vítimas desse autor. Porém, desde a data de ontem, data que a gente cumpriu o mandado de prisão em desfavor do autor, apareceram na delegacia mais 4 vítimas afirmando que agora tomaram coragem para denunciar os fatos. Você reconhece esse autor? A foto foi amplamente divulgada. Compareça na delegacia de Bela Vista e denuncie os fatos. Você reconhece este homem, Vitomar, 53 anos, compareça até a delegacia e denuncie.